vídeo de hoje, nós vamos passar a noite em uma fábrica de chocolate sem ninguém perceber. Já chegamos aqui no Shopping Center Minas. E ele fecha daqui a 15 minutinhos, ou seja, é melhor a gente esconder rápido. Já entramos aqui no banheiro. Como o shopping fecha em 10 minutinhos, eu acho mais seguro a gente esperar uns 30 pra poder sair daqui. É verdade. É, tá. Então silêncio todo mundo. Já se passaram 32 minutos e eu acho que é o momento da gente ir pro nosso alto-falante, gente. Vamos dar um nome de olho pra ver se a segurança vai, sei lá, tá liberado. Deu certo, o shopping tá fechado, tá tudo apagado. Prontinho, chegamos no nosso alvo. Vem logo, gente, vem logo, vem logo. Que delícia. Gente, eu acho que a luz é aqui. Boa, amiga. Nossa, eu acho que essa foi a luz mais fácil que a gente já encontrou. Aí, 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 vamos explorar o lugar, vamos explorar. Gente, olha só o que eu acabei de encontrar. É um freezer lotado de gelato. Esse vai ser o passando a noite mais insano de todos. Sério, Patrick? Eu também encontrei uma coisa muito da hora aqui. Uma prateleira lotada, recheada de doce. Tem de todos os sabores que vocês imaginarem. Gente, vocês não sabem o que eu encontrei. O caixa aqui que registra todas as compras. Eu quero saber, vai ser no crédito ou no débito? Eu acho que pode ser no crédito, amiga. Eu vou levar tudo isso aqui. Gente, vocês não sabem o que eu encontrei atrás do balcão. O quê? O quê, Clarissa? Fala. Um monte de pasta americana. Sério? Eu acho isso uma delícia. E eu tava até aqui pensando, ó. Eu tive uma ideia de desafio que vocês vão gostar bastante. Qual, Clarissa? Fala pra mim. Fala. Quem fizer a melhor escultura de chocolate de pasta americana vai ganhar... O quê? O quê? Vai ganhar o quê? Vai ganhar uma barra de chocolate do Batman. E eu sei que vocês são fãs dele. Ah, tô super dentro. Eu amo o Batman. É minha. Essa já é minha. Para de falar. Você só tem 5 minutos, comecem logo, hein? 5 minutos é pouquíssimo tempo. Eu escolhi duas cores de pasta americana. O marrom, que eu vou fazer uma barra de chocolate. E o vermelho, que vai ser a embalagem dessa barra. E tem tudo a ver com o tema de hoje. Eu resolvi fazer um brigadeiro de chocolate branco. E também acabei pegando outras cores pra me poder fazer o granulado colorido. Eu vou começar fazendo uma bolinha, porque o brigadeiro é assim, né? A barra de chocolate que eu fiz com a pasta americana marrom tá pronta. Agora eu vou usar a vermelha pra fazer a embalagem que ela tá dentro. Inclusive... Isso aqui é uma delícia, tem um gostinho de tutti-frutti. E assim ficou meus granulados, ó, já tá pronto pra gente colar em cima do brigadeiro. Tô terminando de colocar a roupinha nele. E é assim que ficou a minha escultura de pasta americana. É uma barra de chocolate tradicional com uma embalagem vermelha. Eu espero que a Clarissa goste. Acabei de colar os granulados aqui, ficou bem perfeitinho e resolvi fazer uma caminha. E aí minha escultura tá pronta. Ficou sensacional, eu apelidei meu brigadeiro de brigadeiro da Copa do Mundo. Eu espero que a Clarissa goste muito dele. É, chegou a hora de analisar e ver que... quem vai ganhar o prêmio. Olha só, eu gostei bastante da barra da Aninha. Tem alguns problemazinhos de acabamento, mas tá bem bonita, viu? Dá até vontade de comer. É, o do Patrick também ficou bem bonitinho. Ficou aqui, ó, a caminha do brigadeiro bem bonitinha. Ele executou bem, viu? Tá dando vontade de comer também. E o vencedor é... Fala logo, Clarissa. Fala, por favor. Pai, amiga, fala logo, por favor, diz que fui eu. Foi o Patrick! Yes, isso eu sabia que eu ia conseguir. Obrigado, Clarissa, obrigado. É, Patrick, legal que você ganhou a barra de chocolate do Batman, mas vocês dois esqueceram de uma coisa, tá? O quê? O que a gente esqueceu? Que a gente tá numa loja cheia de chocolate, seus bobos. A gente pode lanchar o que a gente quiser. Na moral, eu vou pegar todas as barras do Batman. Eu também não sou boba, eu vou escolher algumas coisas pra gente lanchar. Vou escolher esse pãozinho de mel. Nunca provei, mas deve ser uma delícia. Eu acabei de achar esse buquê de rosas de chocolate. Como não sou bobo, eu vou levar uma pra mim. E eu também vou pegar umas trufas. Ai, que delícia. Vamos comer. Gente, olha o que eu achei. É tão gostoso. Tava vendo aqui, ó. É do Masterchef. E eu já achei uma rosa. Vocês já comeram rosa antes, gente? Vamos ver se isso é gostoso mesmo. Tem uma cerejinha dentro. Realmente é muito gostoso. Tá, eu peguei umas trufas de chocolate amargo. Eu adoro isso aqui. Nossa, isso é um cremoso. Eu tô muito cheia. Que ideia maravilhosa. Ô gente. Acabou que comer tanto, gente. Me deu sono, né? Vamos dormir? Quê? Dormir? De jeito nenhum. Ah, não, gente. Por favor, vamos dormir, né? Já sei. Eu tive uma ideia de um desafio que vai deixar vocês dois muito acordados. Desafio? Eu gosto. Qual, Aninha? Fala aí pra mim. Quem colorir melhor o coelho ganha R$200. Mas não vai ser tão fácil assim. Vocês só vão poder colorir com duas cores e elas vão ser sorteadas. Aí complicou mesmo, né, Aninha? É muito difícil fazer o desenho com apenas duas cores, né? É, mas eu quero muito esse dinheiro. Clarissa, você começa sorteando. Ai, tomara que me dê bem. Deixa eu ver. Rosa e laranja. É, vou tentar dar o meu melhor. E eu vou ficar com isso que restou, né? Será que restou cores legais? Amarelo,
cinza. Tá bom. Podem começar. Olha só, é óbvio que eu vou colorir minha cenourinha de laranja, né? Vamos começar. É, nisso eu dei sorte, a cenoura já é laranja. E eu vou fazer meu coelho de amarelo. Eu não dei sorte de sair com a cor branca, né? Começar colorindo as orelhas dele assim, ó. Pra ficar bem bonitão. Eu já tô terminando de colorir o corpo do meu coelho. Olha que da hora que tá ficando. Eu nem precisaria da cor branca, né? Amarelo é bem mais legal, olha só. Olha só, tô terminando de colorir o corpinho do meu coelho. Eu acho que esse Pix já é meu. Eu acabei que eu tive que colorir minha cenoura de cinza. Eu sei que não tem nada a ver, mas eu só tinha duas cores. Pontinho, ficou assim. E assim ficou meu coelho, apenas com essas duas cores que eu consegui colorir. Ficou bonitinho e tomara que a Aninha goste. Eu já tô pensando até quando que eu vou gastar esse dinheiro. Tô terminando de colorir o dente e pronto. É uma obra de arte. E assim ficou meu coelho rosinha com laranja. Ele ficou até bem colorido, apesar de ter só duas cores. Eu espero que eu agrade a grande Aninha. É, chegou o momento de eu analisar os dois desenhos. Eu gostei bastante do colorido da Clarissa. Teve bastante cor, mas eu acho que esse coelho aqui, ó, tá precisando de um clareamento no dente. E eu confesso que quando o Patrick pegou o cinza, eu falei, caramba, ele não vai conseguir fazer um colorido legal com a cor cinza. Mas ele me surpreendeu. Tá parecendo um pouquinho o Pikachu, tá? Mas tá um Pikachu bonito. E o grande vencedor e ganhador dos 200 reais do Pix é... Ai, fala logo, fala logo. Fala logo, Aninha, pelo amor de Deus. É... Patrick! Prontinho, Patrick. Tá aqui o seu Pix. Ah, não, eu tô tão triste. Todo mundo ganhou um desafio essa noite. Só eu que não. É, amiga, quando se trata de concorrência, você tá triste mesmo, né? Eu acho que se eu colocar você pra competir com aquela barra de chocolate, você perde. Nossa, Aninha, não precisa humilhar, né? Aí sim, você me deixa triste de verdade. Não, amiga, eu tava brincando. Eu sei uma brincadeira, um desafio que você pode participar dele sozinha, que não tem como você perder. Gostei. Se não tem como eu perder, eu já tô dentro. Chocolate de R$1, chocolate de 10. E chocolate de 100. Eu vou deixar você sortear pra descobrir qual você vai levar pra casa. Ai, deixa eu sortear logo. Prontinho. Tomara que eu dê sorte. Ei, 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 ei. Nossa, achei um. É, amiga, até sem competição nenhuma você ficou com a opção mais barata de todas, mas é uma delícia. É, né? Mas pelo menos dessa vez eu fiquei com uma coisa. É, tá ficando bem tarde, a gente já se divertiu bastante. Agora eu acho que a gente podia dormir, sim. Agora sim. Depois dessa brincadeira, a gente pode dormir, né? Sim, acho que tá todo mundo de barriga cheia, né? E com a mente já cansada. Vou pegar essas pantufas e eu vou usar de travesseiro. A gente tem que ir embora, vambora, já comemos muito. Agora? A gente já se divertiu, ó, são 5h33 da manhã. Daqui a pouco o shopping abre, tá? Ai. Inclusive, eu queria agradecer de coração a Cacau, show do Center Minas. Lembrando que a dona sabe que a gente tá aqui, viu, gente? Só os funcionários que não. Então, se alguém chegar e pegar a gente, o desafio, ó, já era. Agora. Bora pra casa. E esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, se inscreve no canal e deixa seu like.